O amigo aqui tá na sofrência, tava aqui desgraçado, coitado. Todo queimado, não arruma um goleiro pra cantar, não bota um trinca-ferro pra dar 100 cantos na roda. Então o Pai Xoxó vai dar surra de dinheiro nele, é a nova moda do mercado espiritual. Surra de dinheiro pra limpar a mazela dele. Vai pra lá, mazela. Surra de dinheiro nele, pra ver se sai essas urucungugas, essas tirimbacas dele, pra ele conseguir alguma coisa pra cantar. Vamos dizer, sai, Juju. Vem no Pai Xoxó!